O Brasil agora é parceiro da NASA, Agência Espacial Americana, no programa Artemis. O acordo foi assinado em cerimônia no Palácio do Planalto e vai levar a primeira mulher e o primeiro homem negro à Lua e organizar até uma missão humana a Marte. O Brasil foi o primeiro país da América do Sul e o décimo no mundo a aderir ao programa Artemis da NASA, que vai retomar as viagens à Lua a partir de 2024. O projeto prevê a ida da primeira mulher e da primeira pessoa negra à superfície da Lua. Visa também desenvolver tecnologias para organizar uma missão humana a Marte. Isso vai permitir o engajamento das nossas universidades, vai permitir a preparação de novos recursos humanos para a área de tecnologia em diversas áreas. O programa espacial ele abrange muitas áreas. O embaixador norte-americano disse que o programa já conta com apoio de mais 11 países. Para o Brasil, a participação no projeto Artemis é mais um instrumento para trazer avanços ao programa espacial brasileiro. É uma vertente crucial da nossa diplomacia e é essencial para a prosperidade do país. Por quê? Porque cria oportunidades para empresas brasileiras do setor espacial que transcendem o escopo desse projeto, mas também reforça o compromisso do Brasil com princípios e valores de usos pacíficos do exterior. Esse projeto, a qual agradeço ao governo americano por ter colaborado para que nós entrássemos nesse seleto grupo, bem como outros países aqui presentes, demonstra que o Brasil é um país que realmente tem admiração, tem o reconhecimento pelo mundo todo.